a gente pudesse trabalhar alguns argumentos dentro dessa nova abordagem de diálogo, né, com o público infanto-juvenil. Então, os dois jogos foram desenvolvidos em uma plataforma Flash para web, com foco em crianças de 6 a 11 anos, onde pudesse criar um diálogo, fazer analogias do que acontece com os jogos e o que pode acontecer com a criança se ela vir, infelizmente, a consumir ou ter o contato com essa droga. Fizeram parte do projeto dois professores, um deles aqui é o professor Yelo, e participaram quatro alunos da parte de arte, game design e a parte de programação. Eu vou passar a palavra para Yelo, para ele começar a explicar como é que foi a parte de construção da pesquisa, para daí, de fato, como é que foi a decisão para as duas mecânicas e as duas narrativas que foram criadas para os jogos. Beleza? Alô. A gente começou a estudar o que era o crack, quais eram as características dessa epidemia em particular, como é que ela se infiltrava nas comunidades carentes e como ela afetava as crianças dessas comunidades. O crack é uma substância derivada da cocaína. Normalmente a gente pensa que é um subproduto da cocaína, que do refino da cocaína sobra uma pasta que é feita, da qual é feito o crack. Mas na verdade o crack é um produto diferente da mesma substância. Ao invés de refinar, que é um processo muito delicado, para purificar, transformar em pó, eles misturam a pasta de coca com bicarbonato de sódio e fazem blocos que eles quebram em pedrinhas, que são mais fáceis de transportar e eles podem e rende mais. Eles podem fazer mais doses com aquela quantidade de pasta de coca. É por isso que se tornou mais popular. Mas as características fisiológicas para quem usa o crack são diferentes da cocaína. O barato da cocaína dura mais tempo, o crack dura 10 minutos. E a rebarba da viagem de crack também é mais pesada do que a da cocaína. Na cocaína dá uma depressãozinha que dura um ou dois dias e a depressão do crack é súbita e muito forte. Faz a pessoa querer consumir imediatamente depois. O nome do crack vem do barulhinho que faz quando se aquece a pedra e ela quebra. Aí vira a substância é porosa. Quando você aquece, aí sai um gás que é inalado e é isso que provoca o... A psicóloga, a professora da Unicap de psicologia que acompanhou a gente nesse projeto, ela disse que uma das dificuldades no tratamento do crack é que, por ser uma droga tão impura, a gente não tem certeza do que é, quais são as substâncias que essas pessoas estão consumindo. Aí, essa citação é dela. Muitas vezes ainda desconhece que foi consumido, além do crack, em termos de outras drogas, sejam elas estimulantes, depressoras ou perturbadoras do sistema nervoso. Isso misturado com o crack. Esses dados são de 2010, quando a gente começou o projeto. Em 2010, cerca de 600 mil pessoas usam a droga no Brasil. 5 anos antes, eram somente 380 mil. Somente em Pernambuco, em 2010, mais de 60 mil pessoas eram viciadas em crack. E a pedra custa, em média, R$10 na capital. E hoje em dia é responsável por mais de 35% dos internamentos em clínicas de reabilitação públicas e privadas, porque o problema não se restringe a comunidades pobres. A droga se infiltra em todas as classes sociais, em todos os níveis de instrução. Só que nas famílias mais ricas,
eles tentam abafar, conseguem abafar mais e as pessoas conseguem mais apoio, seja para se curar ou para sustentar o vício. E até hoje o consumo do crack vem crescendo em proporções que não são de as proporções que se conhecia até então como problema de drogas. Estão crescendo uma proporção de epidemia. O crack está criando um exército de zumbis. Então a gente começou a estudar, a gente achou esse infográfico aí, que foi muito esclarecedor, mostrando o papel das pessoas que estão envolvidas com o tráfico dentro das comunidades carentes. A droga chega dentro da comunidade trazida por uma figura que eles chamam de mula, que às vezes vem de fora do Brasil, às vezes vem do exterior, às vezes vem de outro estado, mas traz a quantidade grande da droga para dentro das comunidades carentes. Essa droga é levada para as bocas de fumo. Esse termo boca de fumo nasceu na época do tráfico de maconha, mas por boca de fumo não entenda-se qualquer núcleo de tráfico de qualquer tipo de droga hoje em dia. E tem esse cara que eles chamam do endolador, ou seja, o cara que faz as dolas, o cara que separa as quantidades para vender. Todas as bocas têm um gerente, que às vezes responde por um chefe que nem está dentro da comunidade. É o caso daqueles grandes líderes do tráfico que ficam comandando o tráfico até mesmo de dentro de cadeia. E cada boca tem gerentes e às vezes tem subgerentes. Esses papéis de gerente e subgerente são de gente que já está há muito tempo envolvida com o tráfico. Já entraram, faz anos, foram ganhando confiança e às vezes acabam chegando nessa posição porque quem estava no lugar antes morreu. E outras figuras de confiança dos gerentes da boca são os soldados, são os caras que andam armados, que resolvem problema, que resolvem confronto com o pessoal de outras bocas de fumo ou com a polícia. Existem também os olheiros. Às vezes esses olheiros são crianças. Às vezes já são usuárias e às vezes não. Mas é um dos casos em que crianças são cooptadas para trabalhar dentro do esquema do tráfico. Olhando e avisando quando chega a polícia ou quando está vindo alguma bronca de outra boca de fumo. E, principalmente, crianças são cooptadas para o tráfico de drogas para virar aviãozinho, para transportar dinheiro ou transportar droga. A venda das drogas em si, dentro das comunidades, costumava acontecer com os aviãozinhos e com esses caras aqui, os soldados. Você entrava numa comunidade carente e procurava essas figuras para comprar droga. Mas hoje em dia o tráfico funciona usando o comércio que já existe dentro da comunidade. Uma padaria, uma locadora de vídeo, um lugar que vende água mineral e gás, um boteco. Os gerentes das bocas de fumo forçam os comerciantes a vender a droga também para eles. Quando a gente começou a analisar o perfil das crianças que a gente quer abordar nesse projeto, a gente descobriu 6 perfis de relacionamento das crianças com o tráfico do crack. O perfil mais brando é o das crianças que sabem que o crack está dentro da comunidade delas. Hoje em dia não tem nenhuma comunidade de pobre de Pernambuco que não tenha sido afetada pelo crack. Então, todas as crianças de comunidade carente estão, pelo menos, cientes do que é o crack e sabem que tem aquele negócio estranho lá. O perigo
O perigo é quando essas crianças não são bem informadas sobre o que é o crack e às vezes elas ficam curiosas de chegar junto, de participar da cadeia do tráfico, de experimentar, de usar. Nesse caso, os jogos têm como papel salientar a presença da droga na comunidade, tomando cuidado de não criar nessas crianças curiosidade para experimentar. O segundo caso são crianças que conhecem participantes do tráfico dentro da comunidade. Às vezes um tio ou um amigo é olheiro ou é aviãozinho. E essas crianças estão muito próximas das transações envolvendo droga. A gente tinha que tomar o cuidado para evitar vilanizar, evitar transformar em vilões as pessoas que são cooptadas pelo tráfico. Porque muitas vezes essas pessoas não têm escolha. Raramente um adulto vai estar envolvido com o tráfico sem que seja usuário. Porém, é grande o número de crianças que são recrutadas por traficantes para trabalharem como olheiros ou aviões. Essas crianças muitas vezes conhecem outras crianças que estão trabalhando para o tráfico. O terceiro caso é de crianças que conhecem usuários de crack dentro da comunidade. Aí, do mesmo jeito, a gente tem que evitar vilanizar essas pessoas. Só porque o cara é usuário de crack, ele não é um vilão. E tem que ensinar essas pessoas, as crianças, que existem comportamentos de risco que elas têm que evitar. Não se aproximar muito, não tentar fazer o que essas pessoas fazem. Procurar focar em estudo, em saúde, em esporte, para não ficar com tempo livre nas mãos sem ter o que fazer e acabar sendo cooptado. Às vezes os usuários são membros da família. Muitas crianças têm pais ou irmãos que já são usuários de crack. E aí o cuidado da gente é o mesmo. A gente não pode vilanizar essas pessoas que são usuárias ou viciadas em crack. E tem que enfatizar nas crianças comportamentos que afastem elas do comportamento de risco. O caso quase mais grave é quando a criança já faz parte da cadeia do tráfico. Muitas crianças são, como eu disse, olheiros ou aviões. E a gente tem que tinha que tomar cuidado para não vilanizar essas crianças. Para a criança não chegar na frente do jogo, olhar e perceber que o vilão do jogo é ela. E ensinar a ela que existem alternativas para sair daquela situação. O pior caso e o mais triste é o de crianças usuárias da droga. Aí a gente tinha que enfatizar que existem alternativas para sair daquilo. Porque na cultura popular o crack é entendido como a última droga. Quem entrou no crack não sai, dali você só sai para a morte. E não é verdade. É muito difícil, mas existem alternativas. A pessoa pode reconstruir a vida depois de ser usuária de crack. E as crianças, nessa faixa etária que a gente estava fazendo os jogos, entre 6 e 11 anos de idade, muitas vezes se transformam em usuários de crack por conta de membros usuários dentro da família. Às vezes a criança está lá passando fome e o pai e a mãe são viciados em crack. E ao invés de ficar escutando a criança chorando, eles preferem dar a droga para a criança, para ela calar a boca durante 10 minutos. Então, nesse caso de crianças usuárias de crack, o exemplo máximo de que o usuário não é vilão. O usuário não tem culpa de ser usuário. Os jogos que a gente acabou fazendo foram dois. O primeiro foi esse daqui, As Aventuras de Bill Bill. Os personagens são assexuados,
A gente tentou fazer principalmente o personagem principal não parecer nem com o menino, nem com a menina. E as missões dentro do jogo são missões cotidianas de qualquer criança. É, comprar pão na padaria, ir buscar o irmão na escola, juntar os amigos para jogar bola. Só que esse personagem anda dentro de um cenário... um cenário que parece a comunidade, parece uma comunidade carente. E tem esses personagens daqui, que são as pedras, que ficam se movimentando de um lado para o outro. E o personagem controlado pelo jogador tem que evitar encostar nesses vilõezinhos. A lição que a gente queria passar, ou a mensagem subliminar que a gente quer passar, que pode ser trabalhada por professora na escola, é que existem ambientes dentro da comunidade que a criança percebe que está acontecendo alguma coisa de errado ali, alguma coisa que ela não deve se envolver. E que se ela conseguir evitar passar por esses lugares, conseguir evitar tomar essas escolhas, ela consegue lidar com a vida dela e ter uma vida normal, mesmo numa comunidade que tem a presença do crack. Na última fase, a gente enfatizou um comportamento saudável, juntar a turma para jogar bola. Que enquanto a criança está brincando, enquanto a criança está praticando esporte, ela não vai consumir droga. Essas são as... Aquela era a primeira fase e essas aqui são as outras duas. Na segunda fase, o personagem tem que comprar pão, leite e banana e levar para o ponto final. E na última fase, ele tem que coletar os amiguinhos para brincar. O segundo jogo que a gente fez foi esse daqui, Desafios da Vida, que foi um que deu mais trabalho e deu mais discussão com a psicóloga e com a socióloga. Não, é que ele está dizendo que deu trabalho de conseguir juntar todo o conteúdo e passar isso daí. Vai passando. Nesse jogo, a gente tinha um personagem menino e um personagem menina para ser escolhido no começo do jogo. Mas as histórias deles eram similares. São três fases baseadas em três eixos que são afetados pelo crack. O primeiro é o de saúde, em que o personagem vai se transformar num jogador de futebol. O segundo era o eixo da família. E esse deu muito trabalho, porque o tema dessa fase era fazer o personagem encontrar uma cara metade, formar uma família e ter um filho. Mas aí disseram, não, família hoje em dia não é isso, a gente tem que falar de núcleos familiares, de lar. Então a analogia que a gente conseguiu colocar no lugar foi a construção de uma casa. Trabalhar para ter dinheiro para construir sua casa, para tomar conta das pessoas que você gosta. E o último eixo era o eixo do futuro. E o crack atrapalha o futuro, atrapalha seus planos. Era o caminho da criança estudando até se formar, até se profissionalizar. Aí essa é a primeira fase. Esse jogo não era jogado com teclado, era jogado com mouse, arrastando o personagem. A gente tem também aí que a gente mostra... Como mostra no outro, a pedra sendo o vilão. Então a gente focando muito na pedra, sem personificar, nem trazer para a própria criança, como ela estava falando, o vilão da história. Então o vilão mesmo vai ser a pedra. E aí o uso que você faz com isso é que vai poder lhe afetar ou não. Se você desviar dela, se você tentar escapar, você não vai ser afetado e você vai conseguir continuar no seu caminho. Então foi mais ou menos essa a ideia que a gente queria passar. E aí a gente tem um efeito de quando você bate na pedra ou qualquer coisa, você fica meio doidão e ele começa a tremer e você acaba saindo do caminho. O cursor treme quando bate na pedra. Aí o jogador não tem controle
completo sobre o personagem. E aí é característica do próprio uso da droga, você ficar tremendo muito. Então a gente quis passar isso pelo uso da droga e que também que vai facilitar você sair do caminho. Então se você está usando a droga, facilmente você cai fora do qual era o caminho correto para chegar no seu objetivo de vida, aquela sua fase da vida, né? Pronto, e no final, como a terceira fase é da educação do futuro, aí aparece o personagem se formando assim com a bata. E pronto, esses jogos estão disponíveis nesse site daqui, unicap.br/projetogrilado. Os jogos rodam em flash, porque em 2010 a gente viu que era a plataforma que ia ter mais aceitação, que ia, em qualquer computador você com acesso à internet praticamente você consegue rodar. Talvez hoje em dia, se a gente fizesse, a gente focasse mais em HTML5 ou em Android, porque a internet está chegando muito às comunidades através de mobile. Mas também tinha preocupação de como seriam jogos para rodar em escolas públicas e até em lan house, em comunidade. Então a gente não podia desenvolver em alguma plataforma que precisasse ter um nível de entendimento do usuário para instalar o material, você vai ter que baixar plugin. Então teria uma série de situações que o professor, que o pai e a mãe não saberia. Então, a gente optou por essa linguagem, por essa plataforma, porque entrou na internet. O jogo ele é bem simples e ele carrega rápido, então dá para jogar de maneira fácil, sem precisar demandar conhecimentos específicos para começar o jogo, né, em si. E aí, os dois jogos a gente deve estar implementando agora em setembro para ser utilizado no Colégio Liceu, para algumas aulas de sociabilização e questão de conteúdo sobre drogas. Vai ser utilizado também em dinâmicas no Criança Esperança, lá no Jaboatão, de Guararapes. E vai estar participando também de um campeonato, que está vindo pelo terceiro ano, se não me engano, que é o Olimpíadas de Criança Cidadã, que aí vai estar interagindo com 20 escolas de risco, de comunidades carentes, onde os dois jogos vão ser utilizados como ferramenta para premiar os melhores estudantes, os melhores estudantes que tiverem bom desempenho utilizando os jogos e fazendo analogias com relação ao não consumo e o não interesse à droga, inclusive aí no caso o crack, que é o que tem assustado pais, mães e os órgãos públicos, né? Então é isso aí. Obrigado. Alguma pergunta? Eu acho muito, muito importante esses jogos, inclusive existe esse caminho que aí eu não sei, eu já estou gerando algumas ideias, de trabalhar negócios sociais, né? Artemisia, por exemplo, é uma grande aceleradora de negócios sociais. Então a pergunta é essa, se vocês têm interesse de pegar esses jogos e de fato empreender nessa linha de negócios sociais. A gente teve o contato ano passado, aqui na Campus Party, com o professor Francisco Tupi. E aí eu apresentei a universidade, o curso, e mostrei ainda os jogos que estavam em fase de finalização. A gente finalizou mais ou menos em setembro. E aí, por conta do mobile hoje, um dos jogos, o último aí, que é o Desafios da Vida, ele perguntou se a gente não tinha planos de portar ele para o mobile, para utilizar o touchscreen. E aí são algumas situações que a gente está vendo a partir dessa interação já com o público-alvo, para remodelar ou criar novas interações a partir
desse pressuposto, né? Que até então não se pensava em utilizar jogo como plataforma de discurso com um tema tão sério que é o crack. A gente chegou a apresentar na Game for Change ano passado em São Paulo, e aí professores da área de psicologia achou muito importante ter essa preocupação de utilizar jogos para um tema tão controverso, um tema que geralmente ninguém quer tratar, né? E que o importante dele, desse projeto, é que o governo, o órgão público, foi até a universidade buscar algum tipo de solução. Então, a proposta é dele ser utilizado como uma ferramenta de diálogo para a construção desse saber que a droga não leva a nada. Em algumas drogas, o pessoal fala que vai ter a viagem maravilhosa, mas infelizmente a do crack, ela, por não ter, por parte do pessoal que desenvolve a droga, algum preceito com que substâncias vão ser utilizadas, e o valor, inclusive, da droga, em alguns casos, ela é R$2, numa tampinha de Coca-Cola, ela é comercializada. Então, tem levado muitas famílias a um verdadeiro desespero. Na pesquisa que a gente veio desenvolvendo, alguns relatos de pessoas querendo que a delegacia tomasse alguma... prendesse o cidadão lá para ele não ter que consumir a droga. E isso estava afetando não só a classe baixa, né, mas começou a adentrar também na classe média e classe alta aqui no estado também. Então, esse foi uma maneira de a gente começar a dialogar a partir de interações que fazem parte desse público novo, né? A partir de um ano de idade, qualquer uma criança mexe, destrava a tablet do tio e do pai e começa a jogar, baixar aplicativos, essas coisas. E a partir dessas narrativas dinâmicas é que eles conseguem aprender e fazer algumas analogias sobre o discurso. Uma oportunidade de negócio certamente é, porque é usar jogos como ferramenta educacional, como ferramenta de saúde pública. E para a geração dos nativos digitais, a mídia, o meio de comunicação mais natural é jogos, são meios de comunicação interativos. Jogos e comunidades virtuais. Se a comunicação não passar por essas mídias, não vai chegar aos jovens. Então, tem muito trabalho a ser feito, tem muito mercado. E uma preocupação da gente, porque quando o governo foi até a universidade, em princípio era para desenvolver pesquisa. Infelizmente, no nosso país, pesquisa acadêmica, ela só confere ponto para o CAPES, CNPq e para os professores que estão fazendo a pesquisa. Mas a comunidade, basicamente, não tem acesso a essas pesquisas, né? Então, a preocupação da gente era não simplesmente fazer o jogo, mas divulgar e fazer com que esse material fosse utilizado pelo público-alvo. Então, a gente vem divulgando de maneira gratuita esse material para que ele seja utilizado pela comunidade. Agora, é claro, narrativa, cross-media, jogos, tudo está fazendo parte de um novo contexto de interação do público da sociedade hoje, que ela não é mais passiva, né? Ela quer interagir, ela quer fazer parte do contexto dos conteúdos. Então, isso é um primeiro start para que no futuro a gente tenha outras possibilidades. Mais alguma pergunta? Você? Boa noite. Eu gostaria de saber, eu não cheguei no início da palestra, então não sei se vocês já falaram sobre isso. Qual o impacto do jogo no seu público-alvo? Se vai ter um impacto de um ano ou se vocês acreditam que vai demorar mais, 2 anos? E também se vocês pretendem fazer algum estudo sobre
o que vai acontecer depois da utilização desses jogos com esse universo de jogadores. Se vocês fizeram algum estudo antes e pretendem fazer um estudo depois para ver qual a mudança de um comportamento ou pensamento desses jogadores. Obrigado pela pergunta. Um outro enfoque, como a gente desenvolveu esses jogos dentro do curso de jogos, dentro da universidade, então outra preocupação é que esse tipo de argumento ele virasse pesquisa científica. Então, a partir de setembro, a gente vai estar colocando esses jogos em alguns locais e, a partir disso, a gente vai fazer a observação de como é que está sendo, como é que vai ser realmente o diálogo entre professor e aluno sobre esse material. Na fase de teste, alguns professores e alguns amigos utilizaram com sobrinhos, filhos, e fizeram algumas observações positivas sobre como era a leitura do público-alvo, né? Então, a gente está, inclusive, submetendo um material sobre a construção desse projeto para o USB Games desse ano. E a intenção é, a partir de setembro, com a apresentação e implantação desses jogos, fazer essa observação e aí criar um novo paper falando do sucesso ou não, ou o que poderia ser alterado em relação, inclusive, à própria plataforma que a gente utilizou, que começou no discurso em 2010 para 2011, mas já houve uma evolução para permear outras áreas, né? A gente está vendo hoje, em algumas escolas públicas, o uso de tablet, já por estudantes. Então, certamente, se a gente pudesse portar esses jogos para uma outra plataforma, teria uma situação mais móvel, né? Para que os estudantes não precisassem estar acessando a partir de um computador. Então, essa é uma outra preocupação que a gente começou a sinalizar lá dentro do curso. Mais alguma pergunta? Mais alguma pergunta? Não? Então, muito obrigado, gente. Então, obrigado. Vamos encerrar. Obrigado. Eu vou pedir que vocês assinem o papel de direitos de imagem. Tá. Ok, eu vou trazer aqui.